gente, tudo. Hoje é dia de Fer Masterchef. Eu tava passeando aí pelo Facebook, foi anteontem isso. Olha como tá acontecendo tudo em tempo real. E eu vi uma receita de mac and cheese vegano, que é aquele macarrão com queijo, aquela coisa bem americana, só que sem queijo, porque vegano, né? Aí eu fiquei, nossa, eu vi a receita, achei fácil, achei interessante, falei, vou tentar reproduzir gravando. Aquele negócio que a gente já não devia fazer, né? Primeiro a gente testa a receita, a gente nunca faz uma receita pela primeira vez chamando convidados ou gravando um vídeo. Mas eu sou fora da lei, vida louca, entendeu? Então eu tô aqui no meu look dona de casa e vou mostrar pra vocês como é a receita. Já adianto, é quem é vegano sabe como é que é, os sabores são diferentes, não vai queijo, entendeu? Então a aparência é do mac and cheese, eu acho que é por isso que leva esse nome. O gosto não é parecido com queijo, mas é muito saboroso mesmo assim. Então eu espero muito que vocês gostem, eu achei muito legal e eu adoro esses sabores diferentes. Eu já comentei aqui que eu já fiquei 2 anos sem comer carne, gostaria de voltar a ser vegetariana pelo menos e... me faltou aí força, mas no futuro, quem sabe? Então, eu sei que tem muitas das amigas que são vegetarianas, algumas até veganas também. Espero muito que vocês gostem. É, quem quiser, quem puder compartilhar aí com as amigas, que eu achei que é uma receita muito interessante. Então, vamos lá. Ai, desculpa que tem um detalhe, a gente tá sem a luz da cozinha. Mas vai dar pra entender, juro pra vocês. Vamos, vem comigo. Vamos lá, não reparem na precariedade dessa receita, porque além de tudo, estamos sem luz na cozinha, porque queimou ontem e ainda não arrumamos. Então, aqui está. Vamos precisar de 2 batatas, 1 cenoura, e eles mostram no vídeo 1/4 de cebola, mas a minha era muito pequenininha, então eu deixei assim, é quase meia que eu tenho aqui. Assim, gente, desse tamanho mais ou menos a proporção, minha mão é pequenininha, vocês estão entendendo aí pelo tamanho do prato. Então agora vamos lá, eu vou picar eles. No vídeo eles não picam em pedaços muito grandes, mas como eu quero que cozinhe mais rápido, é só o tempo de cozinhar mesmo, eu vou cortar um pouquinho menor e já mostro pra vocês. Então ó, tá tudo aqui picado, a cebola na verdade não tá picada, eu só despedacei ela. É, eles falam assim, primeiro coloca a batata, deixa 2 minutos cozinhando, daí coloca a cenoura, espera 5 minutos, então isso aqui cozinha por 7 minutos, daí coloca a cebola e deixa mais 7. Mas, gente, eu acho que a cenoura cozinha mais devagar que a batata. Eu vou colocar as 2 juntas e deixar 7 minutos. Quando der 7 minutos, eu ponho a cebola e espero mais 7 minutos, beleza? Gente, então aqui nessa panela eu coloquei água, sal, uma gotinha de azeite de oliva e o macarrão, que eu tô usando esse aqui, que acho que é a carinha lá do mac and cheese. E vou cozinhar ele normal aqui até o ponto que eu gosto. Aqui na panela que estavam os legumes, tem que cozinhar mesmo até o ponto certo, ponto normal, que a gente deixa batata, cenoura, porque a gente vai bater agora. E eles estão sem tempero nenhum, até sem sal, porque a gente vai colocar isso agora, quando for triturar eles. A gente vai tirar eles dessa água e deixar essa água na panela, tá? Já vou mostrar pra vocês como eu vou fazer isso. Vou usar, assim, escumadeira, que é o nome disso, eu acho, pra tirar os legumes e deixar a água, mas eu acho que não tenho tanto de água. Nossa, querida! Chama o bombeiro. Acho que não tenho o tanto de água necessário pra depois, mas não tem problema. É isso, então, tá? Tô tirando os legumes aqui e vou deixar num prato reservado aqui do lado já. Ó, gente, eu peguei o liquidificador e tô colocando meio copo, um pouquinho mais, de castanha de caju. Castanha de caju, mano? Castanha de caju. Aí, aquela água que a gente deixou guardada, tem que colocar e deu 1 copo, mas eles pediam 1,5 copos, então eu vou pôr mais um pouco de água normal. Então, coloquem mais água nos seus legumes. Mas, enfim, não tinha tempero naquela água, não faz muita diferença, né? Aí coloca the vegetables. Ai, a colher tava do lado do fogão, tá quente. Tá dando pra ver, amor? Ó, tinha mais água nos vegetables aqui. A mão tá na frente, mas dá pra entender. E agora, gente, eu vou pôr um print da receita aqui pra vocês verem. Traduziu do jeito que dava e assim, é, eu não achei cebola em pó, então eu pensei que eles estavam falando que era essas sopinhas de creme de cebola que a gente usa nas receitas aqui normalmente. Eu vou pôr uma colher bem cheia, talvez um pouco mais, que se fosse uma coisa bem concentrada de cebola, tô colocando um pouquinho mais então, porque eu tô usando a sopinha, tá? Eu peguei essa da Avona aqui, que foi que o Ale encontrou. Aí eles também pedem alho em pó e o Ale achou um do Sazon, mas a moça da loja disse que não era tão bom. Então a gente pegou alho granulado. E vamos colocar uma colherzinha também, tá bem? Ó, a gente compra granel, assim, igual a castanha. E tudo isso eles falam colher de sobremesa, né, amor? Então eu tô usando errado, porque eu tô... de chá? Ah, então tá, é a de chá mesmo. E aqui eu vou pôr o sal. Gente, não foi nada de sal nisso daqui. Então vocês batem e experimentam, porque eu acho que vai ficar pouco tempero. Eu vou pôr um tico de pimenta ainda, mas vocês que sabem do gosto de vocês aí. Nessa hora eu acho que tem que ser um pouco a gosto mesmo. Mas era muito legumes, não foi eram muitos legumes e não foi nada de tempero antes. Então, vou bater assim e vou experimentar. Se tiver sem gosto, eu conto pra vocês.
Gente, tô escorrendo o macarrão aqui pensando. Eu acho que pra fazer o mac and cheese deve existir uma versão menor dele ainda, né? Porque esse é muito grande. Mas enfim, pelo menos tem a cara do macarrãozinho e já deixa mais parecido. E filma aqui, amor, a corzinha do molho. E ficou saboroso, gente. Não precisa pôr mais coisa não, viu? A cebola acho que ficou até bem cebolento. Quem gosta de gosto de cebola vai gostar, mas não precisa aumentar a quantidade não. Agora eu vou colocar e já volto mostrar tudo pra vocês. Alexandre, qual foi o barulho que você fez quando você experimentou o primeiro pedaço? Olha! Bom, né? Até parece queijo de verdade. Não, não parece queijo. O gosto é diferente, mas a aparência é bem próxima, mas o gosto é diferente. Parece queijo, não parece que tem gosto. Mas é gostoso? É louco o sabor, né? Achei bom também. E pra mim, que passo mal com queijo, foi ótimo. Então, gente, esse é o resultado final. Nós gostamos, aqui ficou aprovado. Como eu falei, não tem gosto de queijo, mas o sabor é muito bom. E pra mim, que depois da bariátrica não consigo comer muito queijo derretido, que sempre, se eu como um pouco de queijo demais, eu passo mal, foi super legal, entendeu? Porque não pesa, não dá aquela sensação ruim que me dá normalmente. E pra quem tem intolerância à lactose, também ótimo, né? Então, espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece de compartilhar com todo mundo, curtir o vídeo pra me ajudar. E até o próximo vídeo, gente. Beijo. Tchau.